Para você ligado no Premier em todo o Brasil, falamos com imagens ao vivo do Allianz Parque em São Paulo. Palmeiras e Água Santa para encerrar a primeira fase do Campeonato Paulista. Num dia de muito sol, 20 graus a temperatura, vale a definição para o Palmeiras. Primeiro ou segundo lugar do grupo. Tem que fazer a sua parte, mais até do que pensarem em vaga na primeira ou segunda posição, porque já classificado está. O Palmeiras está se remontando após a longa pausa. Ah, pita Douglas Marques, bola rolando, saída da Água Santa. Invadiu a meia-lua, pé esquerdo, deu pro William, tentou. Olha o Rony, pisa na bola, bate, colocada, passa, que passa zunindo pra fora. Ele tá numa sede, numa fome do primeiro gol com a camisa do Palmeiras. Olha a tabela bem feita, Marcos Rocha com o William, cruzamento na área, mete a cabeça nela, o Alisson Maia tá vivo ainda. Patrick bateu, voltou para ele. Mais uma vez, de um lado para o outro, Palmeiras se movimenta. Marcos Rocha levantou a cabeça para o Veiga. Ele tocou mais com o ombro do que com a cabeça. Escanteio, Lucas Lima bateu na área. Giovani falhou, bigode em cima da marcação. Jogadores do Palmeiras reclamaram um toque de mão, eu quero rever. Eu não marcaria. A gente vê que o Brasil está aberto e ele está fechando na tentativa de exatamente evitar o contato. Eu não marcaria penalidade não, Guga. Ele apita. Douglas Marques autoriza a saída do Palmeiras. Toca na linha de fundo para o William. Cruzou por baixo. Quero ver. Bateu para o gol. A sobra ainda. Patrick pega Giovani. O Ederson volta para marcar, fica ali colado no Felipe Melo. Rony de novo, pé direito, bateu mais forte na marca do pênalti. Vitor! Tocou para fora, ela passou pertinho. Vitor Hugo tirou do goleiro, tirou demais. Dada. Fechado! Olha só o Everton salvando debaixo do travessão. Dada pelo meio, Luan Dias bateu cruzado, olha o gol, Lucas! Gol! Deixa eu ver esse ataque. Felipe Melo pro Rocha. Marcos Rocha levantou. Ramires! Gol! Do Palmeiras! Para empatar o jogo! Ninguém dá tantos passes para gol como o Marcos Rocha. Olha o Ramires pro menino! Para fora! Desceu o Scarpa quase para virar o jogo. Briga Diogo Barbosa, Luiz Adriano, a bola tá viva, quem é que tira? De cabeça o Wellington, pênalti! Guga, na verdade o jogador, o Wellington Reis, ele mesmo cabeceia no braço dele, isso não é pênalti, Guga, errou a arbitragem. Autorizado Luiz Adriano, 42 segundo tempo, olha o goleiro Luiz Adriano, bateu, defendeu o goleiro, voltou Luiz, gol! Palmeiras avança na liderança e derruba o Água Santa.